Sauna aí Costa Van de Lam Co de Vung Dat ở đây cho cái miệng. Ok, quem chama agora? Como está a chuva, então, Maria está tapando aqui o bidão de mandioca para ver se a água da chuva não entra mais dentro, senão a mandioca pode vir ficar aí. Quem chama agora? Toi Lantonho, Deila, Jardim, Toi, Chung Toi, Angola. Quem chama agora? Quem chama agora? Olá pessoal, xin chào tất cả các bạn, Toi Lantonho, Đập Chai. Hoje é um dia, estamos aqui no Pipineiro. Hôm nay chúng tôi có đến đây cho cây dây chuối. Ok, então, o Nelson e o Lino estão a fazer o trabalho aqui no Pipineiro. Hôm nay Nelson và Lino đang làm việc ở đây cho cây dây chuối. Ok, então vamos ver o trabalho que eles estão a fazer. Ok, aqui está. Eles pegaram aqueles paus aí, meteram lá, porque tiraram de dois armação aqui, dois canteiros que não estavam a dar bem. Ok, então eu mandei eles tirarem já os mesmos paus. Os canteiros são estes. Estes dois aqui são os dois canteiros que tiraram lá os paus. E foram meter os paus no outro lado onde está a crescer outros, porque esse pepino, esse já tem doença. Por isso é que estamos a tirar. Oi pessoal, aqui é Mangonha, pela linha de Pichai. Estamos aqui a retirar esses pepinos que já produziram duas vezes para ver se conseguimos ter uma outra coisa. Amanhã toda nessa de chá. Estamos aqui a tirar essa plantação que já se fez aqui para nós poder meter mais outra da plantação. Pepino. Vamos meter com outro pepino. Ok, então bem pessoal, por aquele lado também, vamos lá chegar para ver bem. Ok, então aqui eles já picaram os paus. Aqui nestes pepineiros que também já estão quase a sair flores. Uma parte normal também, então eles amanhã vão amarrar os paus de lado. Aqui eles já começaram a meter ontem, mas tinha poucos paus. Agora hoje acabaram tudo, acabaram este lado e também vieram por este lado daqui. Esses dois também podem sair. Esse e esse. Podem sair também. Você corteja, ao tirar pode cortar, as cordas pode cortar. Para não ficar ainda aí a desamarrar, não sei o que, tá vendo? Corta tudo e arranca os paus.
E as duas. Pois, ok. Sim, aqueles bambu, aqueles ali se amarra já com esses bambu, esses é que ficam já os travesseiros. Sim. Yeah. Ok, então, agora vou onde o Costa e o Coringa e o Adi estão a trabalhar. O Costa também hoje está a levar aquele milho que já moeram, que já descarroçaram ontem. Então hoje o Costa vai levar para Moás. Ok, Tinja Mangoia, estou na Costa de Pichai. Estou aí na cidade de Moé o milho para fazer fuga. Tinja Mangoia, estou na Costa de Pichai. Ok, aqui estou a combater meu Costa, onde está em Moé a fuga e o mar vai levar o saco do milho. Ok, então pessoal, odei com a de Dan, Lamco, odei com o Kengo, Ngo com Angola. E rumo nai a de Van Coringa, Dan Vungdat, odei com o Kengo, Dan Lamco, odei com o Kengo. São nai. Então aí Costa vai de Lamco de Vundat ou de Cho Kemia. Ok, Tinja Mangoia, estou lá de Sunde Pichai. Hoje primeiro metemos a terra no milho, depois viemos aqui tirar o capim. Ok, então pessoal, eles aqui também já arrumaram alguma terra nos milheiros aqui. Como vejamos, este capim que está de lado também depois podem começar a tirar, é? Sim. Todo. Não deixa o capim no chão, todo que capinaram também não deixa. Deixa o chão livre. Aquele que está junto com o milheiro arranca. Sim. Ok, então pessoal, esses milheiros estão aqui a crescer muito rápido. Eles já estão com uma altura, quase a chegar, já chegou aqui no meu ombro. Então, mais uma semana, acho que vão chegar aqui na cabeça. Ok, então bem pessoal, como já vimos ontem no vídeo de ontem, os bichos que estão aqui no Macunde Verde a comerem, e está fazendo um bom sol também, e esse tempo é tempo de muita chuva. E a chuva como cai muito, e se meter veneno, agora ela vai tirar. Então, como temos o sol muito ardente, eu vou tentar meter o veneno aqui, porque os bichos é muito. E então, tem que ir veneno hoje ainda, vamos ver se não chover. E vamos ver o resultado da manhã. Se amanhã continuarem, então vamos meter novamente. Ok, pessoal. Duão. Olá, olá, Ngoi. Adei com Antônio. Ok, então, agora bem pessoal, eu vou meter o veneno pelo 200. Porque esses bichos já estão mesmo a comer muito, muito demasiado. Então vou já agora lhes meter. Ok, bem pessoal, eu já estou aqui com o bidão. Então estou a caminho já do canteiro onde estão os bichos. Ok, aqui cheguei. E vamos começar na parte de cima, onde temos muito mais do que aqui embaixo. Porque o canteiro começa dali e termina lá no lado aí de cima. Bem, aqui cheguei. Vamos tentar ver aqui um. Aqui, como já comeram muito, por isso aqui já estão poucos. Eles estão mais naquele lado daí de baixo. Então onde nós vamos chegar, mas primeiro vamos começar aqui mesmo, no lado de cima.
Ok, pessoal, aqui já acabei de meter o veneno no 200. E agora vamos confirmar aqui onde Coringa e Adi ajuntaram a terra e recolheram também todo o capim pequeno que já estava germinando. Ok, então, aqui estão os milheiros. Eles ajuntaram a terra e também rasparam todo o capim pequeno que lá tinha, embaixo, no chão. E Ngemai de Lamvekodei vão dar choqueimia. Ok. Então, pessoal, este lado já está livre. Livre de capim e também já está juntada a terra. Todo este lado, todo o canteiro completo até lá. Como podemos também acompanhar um pouco aqui. Ok. Aqui todo lado já. E, então, pessoal, aqui como já está arrumado a terra e chachado, limpo, eles amanhã vão pegar aqui neste lado da cana. Também vão fazer a mesma coisa, juntar a terra, tirar o capim. E quando terminarem cedo, vão pegar aquele outro lado ali, também tem milho, onde vão pegar já, como vejamos ali. Aí eles vão pegar por aí e o trabalho vai continuar. Agora deixa aí ver o trabalho também do Nelson. Nelson estão a trabalhar junto do Lino. E o Costa também já veio da cidade. Já trouxe o milho que tirou a palha. Porque ele foi apenas ainda tirar a palha. Depois foi assim que vai ir para moer mais novamente. Porque assim que tirou a palha, vai na água. Recolhendo o pepino para levar em casa. Ok, bem pessoal, eu dei com Nelson Van Lino Dan Lamco Choquei Zay Chuai. Onde está saindo? Banhã. Banhã? Sim. Então tá bom, não se suja mais já para ir em casa, tá vendo chuva já? Ok, bem pessoal, beijo lá, moisau, zova, namoi, shin food. Ok, então por agora nós vamos parar com o trabalho, porque já são 17 horas. Falta só um minuto e também se calhar já deve bater mesmo, este é um minuto já passou. Então como já é hora, aqui é o lugar onde Nelson e Lino tiraram os bambus todos e também capinaram tudo, tiraram todo o lixo. Então aqui também pode vir, vai depender da ideia. Se nós quiser plantar pepino aqui, então pode ser amanhã mesmo também, já vamos plantar o pepino. E o resto vão continuar lá, mas Nelson e o Lino vão continuar a traçar os canícios por aquele lado daí, onde já tem pepino que já cresceram e também já estão tentando subir. Então eles vão traçar ali todo dia, amarrar as travessas e três pessoal vão continuar de novo a arrumar a terra num outro milheiro.
Então eles vão de novamente arrumar a terra, tirar todo o capim pequeno. E eu e a Maria vamos fazer o trabalho aqui de plantação e também vamos ver onde é que vai dar. E se terminar cedo, eu também vou voltar ali amarrar também novamente o pepino. Então, pessoal, agora as pessoas vão despedir porque está na hora e nós também vamos em casa. As crianças também já foram mesmo agora em casa, já adiantaram. Ok, já terminamos o trabalho. Vou levar água em casa para ver se fizemos já o jantar. Até amanhã, tchau, amanhã. Ok, gente, a mangoia. Como está a chuva, então, Maria está tapando aqui o bidão de mandioca para ver se a água da chuva não entra mais dentro, senão a mandioca pode vir ficar. Agora aqui rápido a mangoia. Ok. Tá bom, gente. Ok, aqui também temos o milho, também está aí hoje na água, mas o milho só vai fazer 2 dias. A mandioca é que vai sair depois da manhã. Está bem quente. Tirando uma coisa bem, como ele está. Dobra, 2 vezes. Ok, agora aqui Maria já tapou. Se vê chuva, só vai bater a água na lona aí, vai riscar aí no chão. Ok, pessoal, estamos aqui já na cabana. Hoje é tudo. Tchau, amanhã. Ok, pessoal, agora que nós já terminamos de fazer o trabalho do campo, é hora de ir em casa já. E então aqui está a banheira da Maria. Ok, então por hoje é tudo. Amanhã temos mais vídeo. Tchau, Mangoia. Tchau, Mangoia. Que bem, pessoal, todo mundo aqui já despediram mesmo. Vamos nos encontrar amanhã. Teremos mais vídeo e outro trabalho. Então por hoje é tudo. Rega Play, vamos amanhã.